Nós estamos cruzando o 1.61, velho. Estou com o L20 aqui, estou guardando a via aí para ver a situação da sala. Antes, 2006 para 2004, 2005, a gente, esse minério aí, a gente fazia ele. Era tudo quadra de U20, fina, quadra, triplex de U20. Hoje não, a LL não faz mais, viu? Então ficou tudo... Tô tudo pra XTA aí no caso aí. Aí cansei de fazer esses trem aí, cara. Aqui, ó, lá em alumínio, lá pegava em Paulínia. Aqui, ó, lá em alumínio lá.